Planitos vão sair agora por um bocadinho. Ora, muito boa tarde a todos e muito obrigado pelos vossos aplausos. Posso dizer que é com uma enorme alegria que, passados 18 anos, voltámos a formar o Rancho Folclórico dos Alheiros. De facto, tratou-se de uma pequena brincadeira que foi levada a sério por muitos de nós que estamos aqui e em 3 semanas foi possível montar esta pequena realidade. Por isso, peço a vossa compreensão, não alguma falha, mas realmente foi só em 3 semanas. Uma brincadeira que, graças ao esforço de todos e à dedicação de todos, foi possível formar este rancho. Na verdade, alguns destes elementos já tinham feito parte do rancho infantil da Boa Esperança, mas outros nunca tiveram qualquer contacto com o rancho. Por isso, para eles é a primeira vez. E por ser a primeira vez para todos, neste caso, há algum nervosismo. Por isso, vamos já dar início à nossa atuação com o vira de 4. Se houver falhanços, não se admirem, porque também é pouco tempo. Normal. Vai,
obrigado pelos vossos aplausos. Como sabem, há muitos anos atrás havia aqui na nossa aldeia muitos castanheiros e grande parte deles era junto à habitação, às habitações, digo. E junto a esses castanheiros passaram-se muitas histórias de amor que é melhor não revelar aqui algumas. Por isso, o próximo tema é o velho castanheiro. Oh, Tiago, manda aí um sorriso. É passaporte TV. Muito apanhado. Muito obrigado mais uma vez pelo vosso aplauso. Isto realmente puxa por nós. Como sabem também, no passado, sempre que um rapaz queria dar um beijo a uma rapariga, tinha que pedir autorização. Não é que ela não quisesse, mas fazia-se difícil. Os tempos eram outros e o respeito assim existia. Velhos tempos, pensam alguns de vós. Mas o próximo tema vai ao encontro disso mesmo, que é Maria, dá cá um beijo. Muito obrigado. Vamos deixar que o pessoal recupere um bocadinho. Isto puxa pelo pessoal. Ligadas à pesca. No entanto, isso acontece aqui com aldeias vizinhas, desde Oleirosa,
drogam a Costa de Lavos. E é por influência dessas aldeias que sempre se cantou o próximo tema que vamos dançar, que é Não Vais ao Mar, Toino. Sai, sai, levanta-se. Olha, Maria, eu luto com mar. Onde nos dá espaço e vocês são convidados a dançar connosco. Por isso, comecem já a apanhar coragem, venham se divertir connosco um bocadinho. Nós vamos fazer uma pequena demonstração, paramos, isto é muito simples, e depois, cada um de nós tem de dançar com um elemento do público. Por isso, quem não quiser dançar, tem que fugir lá para fundo, mesmo lá para longe. Está bem? Bom, penso que ouviram. Thank you.
que faz parte da festa. Por isso, o nosso agradecimento aos mais corajosos. Tratando-se isto de uma brincadeira, repito. É uma brincadeira curta em parte, não é? Porque não dá para alongar por muito mais. Por isso estamos próximos do final. Mas antes temos ainda uma música que é a Laranjinha. Vamos dançar a Laranjinha. Amor, vai lá para cima. Sacrificou muito a sua vida pessoal, mas foi até onde pôde. Esta pessoa chama-se Carlos Cação. Ele está aqui connosco hoje, está aqui a tocar tambor. Eu gostaria de chamá-lo aqui à frente, se faz favor. Este Carlos é uma pessoa muito especial para nós, para o rancho, e por isso, como eu acho que nós devemos fazer uma homenagem às pessoas enquanto vivas, chegou esse momento que nós decidimos oferecer-lhe uma pequena lembrança. De Carlos, peço que abra uma lembrança dos elementos do rancho para si. Quer que abra? Não sei se o gajo consegue ler, sem os óculos. Agradecimento ao Sr. Carlos Alberto Oliveira Cação por todo a sua dedicação. O rancho folclórico da Boa Esperança de Alhais. Alhais, 13 de setembro de 2014. Não estou com óculos. Acho que é uma homenagem de vida a quem tanto fez por este rancho. E desde a primeira hora que foi convidado, foi o primeiro a disponibilizar-se para participar. Eu não tenho palavras para agradecer. Estou de veras emocionado porque não esperava na realidade que me agradecessem desta forma. Mas fico muito grato a todos por me saudarem
e por me agradecerem também o sacrifício que tem sido, na realidade, o sacrifício que eu tenho prestado ao povo dos Alhais, não só ao rancho, como a toda a população. Obrigado a todos. Pois bem, continuando esta fase de agradecimentos, eu começo também por agradecer realmente a todos os elementos que estão aqui em cima do rancho, que desde a primeira hora disponibilizaram, sacrificaram para participar nesta pequena brincadeira, desde dançarinos, as cantadeiras em parte, aos músicos, em especial ao Pedro e ao Luciano, que tiveram de aprender as músicas em poucos dias para estar aqui a colaborar connosco. Sempre disponíveis, o nosso agradecimento. Também um agradecimento ao Sr. Virgílio por nos ter facultado aqui o sistema de som. Um agradecimento também especial para a Junta de Freguesia do Carriço, que em colaboração com a Câmara Municipal nos disponibilizaram este palco e as casas de banho, contentores, ajudaram-nos a limpar aqui as vermas. Na pessoa do Sr. Pedro Silva, o nosso agradecimento que por motivos sociais não pôde estar aqui presente, mas fica aqui o nosso agradecimento pela colaboração. Por isso, para todos, muito obrigado. E peço desculpa se me esqueço de alguém, entretanto. Por isso, muito obrigado e até já. Vamos então dar por terminada a nossa atuação e até breve. Bom, rapaziada, enquanto a malta está aqui a orientar os pares, o meu cunhado esquece-se de uma coisa que é quase tão importante como as outras todas. O Rancho Folclórico da Boa Esperança de Alhais vai estar presente no dia 34 de setembro, na França. Está ao vosso dispor um autocarro. Se alguém aqui quiser acompanhar o Rancho a Paris, vai à associação amanhã, tira um bilhete e tem logo direito a ir com o Rancho Folclórico da Boa Esperança no dia 34 de setembro. Apontem na vossa agenda, hein? Não se esqueçam. Vá, vamos continuar com isto. 34, aquele gajo é um jogo de caraça, aquele gajo. 34, Vai entrando, senhor, e vai no nome.
folclórico dos Olhais, uma salva de palmas grande! Olha para a porta, para correr com balas.